Vamos que vamos. Ontem terminamos a live finalizando o capítulo 5. Não sei quantos capítulos são, mas parece que estamos caminhando para o final. L. Valeu, Breno Lima. Faz o L, moleque lançou o L com estrelinha. Esse é pica, mané. Esse é pica. Previously on Alan Wake, Olha lá, I wrote a anteriormente, horror vamos story that resumir has come aqui. True. Thomas Zane did the same in the 70s. You will go no further. If I continue like the Dark Presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story. No one will survive. You knew Zane! Thomas Zane! You're the Lady of the Light in the song! He left something behind to help me. The Clicker. Alan thought of this as he stood on the rim of Cauldron Lake, the clicker in his hand. He took a deep breath and jumped. I can get to her now. I can finish this. Episódio 6, a partida. Eita! Nova York, 2 anos antes. Antes dele se envolver lá pra. Com a mulher dele lá pra outra cidade lá, no chalé, amaldiçoado lá. Dona Lute tá fudida com ele. I had a hangover. Ele é de Nova York, My ele, head Nova was York about to pequeno. explode and the light hurt my eyes. I needed my sunglasses and painkillers Nova to dull the pain. York, ele. In Cidade one of de my cinza. Finer moments of self-deception, Nova York é I tipo São swore Paulo I aqui no would Brasil, drink it. né? Se foi que parasse, né? Lógico que. Óculos escuros é bom pra tirar o brilho da. The sunglasses made the world look bearable. Now I could keep my eyes open without feeling like a vampire in the sun. Tem que achar o analgésico. I wasn't sure I'd make it out there without Ué, some painkillers. Essa porta vai abrir ou não? Caralho. Analgésico está aqui. Lá, ó. Só tem isso no armário dele, mais nada. Só toma analgésico. Tem nem a escova de dente, uma pasta, nada. Só analgésico. The pills worked fast. The prospect of being awake água. Started to seem bearable again. Bom, pilotei. There was aqui. A message waiting for me on the machine. Ó, o escritóriozinho dele para escrever o ponto de terror dele. Mensagem, quem que é? You have one new message. Ow! Are you é o Blaze, ó. Wakey, wakey! You should have your show on your TiVo. If Alice wasn't too mad to record it. She called me earlier and really chewed me out. Yeah, we went a little overboard last night. But parties are a part of this business. Al, look, I'm saying this as your friend. She's not doing your career any favors by trying to run your life like that, okay? I'll talk to you later, Al. Watch the show! Ele saiu com a minha mulher ontem. Encheu a cara, é isso que ele quis dizer ali? I'd been a guest on the talk show the previous night, talking about my latest book. The show was supposed to be waiting for me on our TiVo. TiVo. Ladies and gentlemen, welcome back to the Harry Garrett Show. Harry Garrett Show. Thank you. Thank you. We have a great show tonight. I've been talking with the best-selling author Alan Wake about his new book, The Sudden Stop. Yeah, good read. Go buy it. No, no, it is a good read. Look, I'm going to be honest here. Is that wise? No, but I'm going to do it anyway. I got people who give me the lowdown on books. Gente, eu e minhas amigas, a gente botou um monte de Santo Estranda pra escutar. Tô botando o nosso aqui, porque eu não me Gente, tá muito legal o meu de meninas. Spoiler for those who haven't read the book yet, based on the sales figures, the two people out there who haven't read the book yet. But this last book is all about the death of the main character, New York detective, Alex Casey. Now, there's been a lot of outrage about this. Why the hell did you kill Casey? What the hell were you thinking, man? Good riddance. Tem que assistir essa porra até o final? Não, né? Podia ligar. Foda-se. Hey, honey. Did you watch Opa, the show? Meu bebê chegou. I didn't say anything stupid if that's what you want to know. Okay, Grumpy. You want an aspirin or something? Are you gonna start with me about drinking now? You know what? Go back to sleep, Alan. Olha, vai me dar um trato.
What? Now you can't even talk to me? Well, this morning I was angry because you said you'd be home at midnight and you showed up at 7 a.m. and passed out in mid-sentence. Cara, chegou da merda. Are you angry? This goddamn tour. Foi ele que bebeu ontem. It's gotten out of hand. Oh, honey. It's almost over, right? We can get back to normal. Then you can start writing again. I'm sorry, honey. Alan, you're not thinking straight. Just take a shower and go back to bed, huh? Yeah, you're right, honey. Olha, não vai nem. Once this is over, let's go away together. A vacation, just you and me. Some peace and quiet. Não vai rolar nenhum bicho. Ah, tá. Bichinho tem que rolar. Vai rolar um chazinho também? Chá de camomila. Somehow, the clicker was the key to the cabin. I had to return to Cauldron Lake to save Alice. I'm going back to the lake to finish this. I'm going to write an ending to the story in the manuscript on my own terms, to make it all right. Why can't you just write it here? The last page is still in the typewriter. I need to read it first. Everything needs to be just right. Zane tried to cut some corners, and it didn't end well. Okay, ready when you are. Vamos que vamos. I'm sorry, Sarah, but I need to do this alone. Barry, take her gun. Ué? Miss Weaver, close the door when I leave. Caralho, deixa os caras te ajudar, maluco. Good luck, Al. See you later. Peraí. Sacanagem, né? Noite das meninas é noite das meninas. Meninas pra lá e eu pra cá. Sem envolvimento, por enquanto. Vai. Pô, mano, eu entendi por que ele não quis ajuda, pelo menos pra chegar lá. Pô, os dois ajudando ele tava muito bom, cara. Eu inflict the switch of the clicker. Had it done this? I didn't stop to question it. I had to take advantage of the sunlight to get to the lake. On Zane's page, I had stood on the rim of Cauldron Lake, about to use the clicker. That's where I was headed. Surrounded by the beauty of the Pacific Northwest landscape, it was hard not to let doubt creep in one last time. I could still chalk everything up to a dream, a delusion. I had enough imagination to make up something like this, having been in the cabin all this time, trapped in a story inside my head, gone mad from grief over Alice's death like Hartman had claimed. There would be no way of knowing. I told myself, it didn't really matter. My course was set. Se o destino estava traçado, meu destino, filho, é terminar essa porra desse teu livro aí, recuperar tua mulher e meter o pé antes que Dona Lourdes queira te fazer aquela cobrança. Vá até Cauldron Lake. E lá até o chalé, né? E a mulher do Alan faleceu. Foi puxada pela Dona Lourdes. Será que Dona Lourdes vai querer sentar na lanterna? Apagar a luz? Um cu? Aquele cu flácido? Opa, driftada, viu? Dá aquela pausa aqui. Coisinha pra lutear ou não. Então, de repente, roubar um carro novo. Ó.
Pegou baterias, baterias. Que bom que colocaram alguma coisa pra pegar aqui, né? Porque às vezes tem um lugar assim, não tem nada. Matheus Moreira, vai ficar frango, vai dormir que tá catabolizando. Chegou agora, né, o Matheus? Chegou. Chegou tarde e chegou falando merda. Alguém conta pra ele que eu não tô com paciência. Então, mais um localzinho aqui, esquisito. Ainda bem que tá de dia, né? Vai ser a noite, o bagulho já tá doido. Cara, bolas! Ainda bem que está de dia. Ainda bem que podemos ver o sol raiar daqui. Ah, bateria. Rifle de caça, munição. Ah, tá. Achei que não iam me devolver a porra do meu rifle. Meu Deus, esse sol está de rachar o coco. Aí, ó, munição de pistola de... os caralho a quatro. E mais granada de luz. É, esse personagem aqui, ele é muito ruim na... no gás. É pior do que o menino lá do Desgonho, lá, o Ricardinho. Nossa, rapidinho. Caracoles! Esse sol a pico está de rachar o coco. Nossa, ele é muito cansado. Parei aqui, peguei o rifle, viu? Imagina se eu não paro, vou direto. E aí, é muito irritante falar assim, né? É por isso que eu falo, porra. Não é pra ser legal, é pra ser... é para ser irritante, entendeu? Quanto mais esse cara fala, mais eu me irrito. Vou ver essa casinha aqui. Esse piano do capeta aqui tocando. Nem precisava tocar esse piano nessa hora, né? O jogo tá de dia, não vai ter demônio nenhum aqui. Tá tranquilo. Será que tem algum easter egg por aqui? Para, poeta. É, vocês ficam me irritando com a porra da minha paciência a live inteira. Agora quem vai irritar vocês? Olha só, sou eu! Vou irritar tanto vocês que vocês vão ficar a tiririca comigo. Não tem nenhum easter egg aqui não. Ter alguma coisa pra pegar, alguma baratinha. Gosto de explorar o local, gosto de explorar. Ah, ali, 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 ali. Opa! Cafezinho ali, ó. Ó, sempre tem um negocinho, né? Sempre tem. É
É bom averiguar bem o local. Sempre tem alguma coisa. Opa. Como é que eu passo aqui, cria? Eita, eita, eita! A darkness that touched me. There was a link between us. Always would be. I could feel its presence again, getting closer. Será que eu vou ter que ir a pé a partir daqui? Ai, porra, não! Ai, não. Filha da puta! Ué, ficou a noite do nada? Ai, na nuca! Tá ligado. Que não é pra qualquer um. Bomba parte atualizada 4.1. Salve monstros, tamo junto. Valeu, Matheus! Tá ligado? Bomba patch atualizado é o 4.1. Eu lembro dessa porra. Não lembro muito bem o ritmo, mas é por aí. Aí. Fecharam aqui, fecharam a rua, hein? Ficou a noite do nada. Você viu que o jogo, ele... Ele é um filho da puta. Olha o corvinho. Filha da puta. Pega o manuscritozinho. Ai, queimou a luz. Puta que pariu. Esse carro aqui dá pra conduzir? Tá. Foi só uma malemolência, né? Só um negocinho pra deixar a gente maluco aqui, né? Pegamos um carrinho da hora aqui, hein? Que carro é esse? O vizinho da hora. Opa, outro carro aqui. Carro tudo com a luz do salão ligada, né? Como se algo tivesse acontecido. Como se o demônio já tivesse passado por aqui antes. Ah, não, eu vou pegar eles. Toma, aquela gastura. Ó, o demônio tá pairando no ar. Tá ligado? Toma, fica lá na... Filha da puta. É. Se fuder, rapá. Tá achando que é o quê? Tá achando que nós tá de brincadeira? Rua fechada. Nos obrigando a ir por aqui. Majestic. O que tem aqui? Aquela luteada. Tem negócio pra varetar ali, já viu, né? Será que eu vou conseguir varetar? Opa. This had obviously been the room where Agent Nightingale had stayed when he hadn't been busy harassing me. Ih, é o quarto do federal, mané. O federal tava alojado aqui, ó. Olha lá. O federal que tava me investigando, ele tava alojado aqui, ó. Aê! Filha da puta! Susto, caralho! Toma, safado! Eu, hein? Ele vai tomar. A voz desse bicho dá um susto com nada. Based on the signature in the motel register, Agent Nightingale had stayed here, in room number 2.
É, ele achou, ele achou. É isso mesmo, Cria. Opa, cafezinho no banheiro. Tinha também, tá aberta. Isso aqui dentro, o que é aqui? Espingarda, não, prefiro... Opa. Munição e bateria. Battery. Mission and battery. E... Pactudum, papactudum. Fui eu mesmo, hein? Pula, ô Alan. Fala, Pedro. Leão, viralizei dois vídeos seu no Tecoteco. Quase 3 milhões cada um deles. KKK, olha lá, depois arroba desenhos viral você no monstro na cozinha. Isso. Viralizou o vídeo meu, mané. Tá ganhando dinheiro com meus vídeos, né, safado? Quer assistir mim não, quando ficar rico. Olha! Que isso! Não é o gatão não, mas... O moleque brinca no jump. Viralizou no X-Vídeos? Não, eu não tipo, ele ficou no tic-teco. Ah, é o seguinte, rapaziada. Eu vou varetar aquela rampa ali com esse opala aqui. Esse empalão aqui gostoso. Ah, vou varetar com opala. Ó, ó o barulho. Vê o oitão brabo. Eu vou vir lá de baixo, tá milhão. É, deixa eu tirar esse carro da frente ali. É, tá ganhando dinheiro com a minha imagem, né? Sai. Vale, tá com Impala. Varetou bonito, mano. Pena que porrou no finalzinho, né? Barulhão. Barulhão dele. Tá ali. Tá ligado? Vou voltear aqui. E... P8 cantou, mano. P8ão firme. Nada aqui não. As casas ali então. Barulho. Ai. Ah, perdi o carro, mano. Caralho, mano. Fiz gangorra na pedra. Ah,
pariu. Perdi a porra do V8. Vai se fuder, maluco. Porra. Tá de sacanagem. Nem vai pegar essa van aqui, não? Puta que pariu. Fudeu, hein? Tem vários bichos lá. Olha lá. Pô, eu tenho que pegar um carro, senão vai dar merda. Pera aí, que eu vou voltar lá em cima. Tá aqui, pariu. Tá ousado, hein, que eu arrumei aqui pra mim. E esse merda desse Alan cansado pra caralho. Porra, tá brincation. Tá de brincation. Eu fiz isso, cara. Às vezes dá vontade de me bater. De pegar a minha e socar a minha cara com raiva. Se eu fizer mais uma cagada dessa, eu vou dar uma cabeçada na mesa do computador aqui. Aquela cabeçada. Olha lá os bichos lá. Eita! Eita! Caralho, demônio, tá um milhão! Pariu! Caralho, me fudi, mané. Os bichos estão vindo, ó. Tomou um. Tô com caralho um já. Será que vai dar pra dirigir esse carro ainda? O carro tá com mais fumaça que... Ai! Ai! Com quem tá quieto, safado. É o bicho ruim, filho. Olha lá, enfiou o bicho. Eita! Ah! I wonder if you feel old and live in Tokyo feel same thing on the night ten to know you have to go fast champions drift, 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 virou me and was bad. Only you if you know, I don't know no Tokyo, if you see new man you mean it, I get to get on you, fat to fatty ass, fat to fatty ass. Opa! Filha da puta! Filha da puta, rapaz! Tô tentando dar uma luteada aqui, dos demônios se aproveitando da minha... da minha andada. Se aproveitando da minha... Ai, do nada aparece! Do nada! Vamos pra luz, vamos. Vamos pra luz. Vamos pra luz. Cheguei na luz. Glória a Deus. Glória a Maria. Ó, siga a luz, siga a luz. Cabeça aqui. Ó, sinalizador. A mochila aqui. O tiado é melhor aqui, que o bagulho pode ficar um pouco mais sério do que a gente imagina. Ai, ai, ai.
foi. Acabou. Boa. Vamos lutear. Tem nada pra lutear aqui, não? Opa! Deus do céu, o demônio quer me pegar de qualquer jeito. Correu. Ai, caralho. Recupera. Calmou. O Teco-Teco não monetiza meu kkkk, mas o povo quer você lá, mano. Cadê o Leão Teco-Teco? Dá um salve lá depois, 650k de seguidores, arroba desenho aspiral. Já vê seu vídeo lá, kkkk, foi uma zoeira no Masterchef. Ah, não monetiza não no Teco-Teco? Achei que monetizava. Tava falando que a galera tava ganhando dinheiro com essa porra de Teco-Teco. Eu tenho lá também, pô. Ai, caralho, morri! Filha da puta, me jogou pra fora da ponte, safado! Ah, tudo de novo. Puta que pariu, jogo de filha da puta. Por que eu não começo dali? Tem que ir com calma nessa parte aqui. Ai, demorou. Desenhos viral. Vou vir lá depois. Eu tenho... o Teco-Teco também, pô. Opa! Ai, caralho! Tenho o Teco-Teco também, pô. Ela é o Stronda XXT. Eu criei faz pouco tempo, aí quando eu criei já tinha... Já tinham criado com o meu nome já. Era foda. Olha lá, tem um demônio lá em cima, lá. Tá vendo o demônio lá? Olha o gado lá em cima. Lá que é gado, ó. Chifrudo. Quase que tomei, hein? Quase que tomei na rabiroca aqui, hein? Deixa a lanterna recarregar. Recarrega a lanterna. Recarrega a lanterninha. Recarrega. XNXX, muito bom, Kawasaki, muito bom. Tem exatamente do que você está falando e concordo. Muito bueno, muito bueno. Tem um capeta lá atrás, hein? Foi, acabou. Recarregou a bateria. Recarregou a lanterninha. Na dancinha. Choronaira, Mirailon. Olha lá, tá no porrozinho. Carregou a lanterna. Vou tentar adentrar aqui. Quase que pegou na... no Alan. Quase que resvalou no coitado do Alan. Sabe? Carrega a energia, carrega a bateria. A música, de filha da puta. Ah lá, é tipo um capeta lá em cima, né? Que porra é aquela ali, cara? Eu, hein?
tô entendendo legal aquilo ali não, hein? Que porra é aquela ali, mano? O capeta ali, hein? Acho que eu vou só recarregar minha vida aqui. Calma, sem pressa, sem pressa. Esse jogo é obra do inimigo, Vitor. Que porra de jogo é esse? Chegou agora, olha lá o capeta lá montado. Vem, capeta, desce aí, vamos trocar ideia. Calmou, recarregou a bateria. Tem capeta aqui atrás. Foi, acabou. O capeta tá tentando fazer manobras com as sombras pra me matar. Ah, não, capeta não, olha lá. É sim, é sim. Formato de barato. Ah, porra. Peraí, como é que sai daqui, bicho? Toma! Só Jesus salva! Eu sou a luz, o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Só a luz. Só a luz salva. Vamos pra luz. Ih, o jogo me deu veio oitão de novo. Querendo! Recompensa pelo bom trabalho, né, meu cria? Recompensa pelo bom trabalho. É assim que eu gosto. V8 no coach de novo. Tá vendo? Tudo que um dia perdido foi, Deus vai restituir. Tudo que você perdeu na sua vida, irmão. Confie em Deus, segura na mão de Deus, que um dia ele vai restituir tudo que o diabo tirou de você, que o devorador tirou de você. Tá me entendendo? Quem é crente aí vai entender o que eu tô falando. Ó, ó o capeta, ó. Ó. É assim que amassa o capeta, é com a luz. A luz destrói o capeta. Opa, se fuderam. Tomado pelo demônio. Este lugar é um lugar amaldiçoado. Quero ver se eu encontro aqui alguma coisa pra lutear. Uma caixa daquela. Tem não? Ah, tem dois capetas atrás de mim, ó. Mais um. Toma, safado. Opa. Toma ali. É poucas, filho. É poucas. Bora, vamos pra luz. Pegue a luz. Yorunai na mira long. Opa! Ué, o capeta dirige agora? Caralho! Olha isso! Que doideira! O capeta dirige, mano!
como é que eu vou acabar com ele agora. Ai, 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 ai. Toma, safado. Deu, hein? Acabei com o carro do capeta. Toma. Vai, vambora. Pega o pé, que tô ficando sem munição. Vai dar merda isso aqui. Não sei pra onde tem que ir não, hein, cria. Tô só tentando entender aqui esse jogo, hein. Jogo é de maluco. Jogo de doido. Tem uma luz aqui, deve ser aqui. Então, vamos pra luz. Vem na luz, ótimo. Acabou minha munição de pistola. Vou tentar encontrar mais. Ai, meu Deus. Sinalizador, não tem munição, não? Novo personagem. Bispo Stronda. Bispo Stronda. O papo é reto, pô. Vocês sabiam que eu já fui de lar missionário de igreja? Dei aula bíblica pra criança? Eu não sabia, né? Vocês sabiam que eu tenho dois cursos de teologia? Cristianismo primitivo e cristianismo apostólico romano. Ai! Toma! Eu não sabia, né? Vai ter a casa aqui, de repente tem coisa pra lutear. Com dois tiros só, hein, cria? Faz. Vamos entrar, não? Puta, não tem nem como entrar aqui por baixo? Não. Ai, tem bicho vindo ali. Vai, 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 vai. Safado. Toma, vai morrer. Achei que ele destruía. Achei que ele era capaz de destruir. Que pariu, não era pra lutear aqui não, mano. Nem não, velho. Melhor eu seguir minha rotina. Ó, rapidinho. É o rapidinho esse. Cadê ele? Toma! Safado. É! Nem o rapidinho se criou comigo. Vambora! Mais um veio oitão de turbo aqui. Coisa pra pegar aqui? Não, sem loot. Aqui vamos então, atravessando a ponte do Maresma. Vai dar merda aqui. Passei, passei. Se foda-se. Caralho, o Chico tá vindo na minha direção, essa porra. Tem dois bichos aqui. Não, levei os dois. Levei os dois pro bacalhau. A luz lá, ó. Olha lá. Trocar de carro, porque esse aqui deve estar ficando meio fodido já, tá com fumaça.
se eu acho alguma coisa pra lutear aqui nesse caminhão. Tem nada. Puta que pariu, hein? Tem loot mais não, hein? Acabou essa molezinha de ter loot. Olha lá, o carro já tá na merda já, esse carro aqui. Vou pegar o outro aqui e vambora. Ó, ó, ó o capeta se levantando ali, ó. Ó, ó. Levantou ali, mas não dei um olho pra ele não. Ó, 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 ó. Passagem reto. Passou. Tchau. Passar, né, cria? Ah, sinalizador. Bateria. Acho que eu vou ter que trocar de arma. Vou trocar. Já tá sem munição nesse rifle. Vou ter que trocar meu rifle. Vou ficar puto com isso, hein? Entender legal não, hein? Prefiro rifle, porra. Bom, pelo menos. Meio que acabamos com um capeta aqui. Parecia do demônio deu uma diminuída. Parecia do capeta deu uma diminuída aqui. Tem uma coisa ali em cima. Vou ver se tem um easter egg. Esse jogador tem easter egg. Não tem nada aqui. Kawasaki, faltam três coisas para mim ser um empresário de sucesso e respeito. A empresa, o sucesso e o respeito. Mas é um... Mas é um brincalhão, né? Ó, vestígios do capeta. Vestígios do capeta. Sinalizador. Não achei ainda não, né? Tirar o mal daqui da rua. Depois ele vem com mais força. Ih, tem bujão de gás ali, ó. Vai dar merda. Olha a marizinha do capeta voltando pra nós, ó. A marizinha tá voltando. Tem bujão de gás ali em cima. Tem bujão de gás aqui embaixo. Ó, falei? Falei que ia dar merda? Ai, caralho! Que isso? Da onde veio essa merda? Vai, shot geral. Toma, safado. Vem atrás de mim. Vem, vem. Vem, cuzão. Toma, safado. Eu, hein. Tá achando que é o quê? Que aqui é... É palhaçada? Tá achando que aqui é palhaçada, maluco? A marizinha do capeta tá voltando. Tem munição aqui, pelo menos. Munição de revólver. Recarregou o revólver, recarregou o revólver. Tem mais munição de revólver aqui. Munição de revólver. Bom, agora tá melhorando o jogo. Tá, vem, vem, seus furinhos. Ai! Rapidinho esse! Ai, caralho! Como assim? Toma, fela da puta! Ai, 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 ai! Fudeu, maninho! Carregou?
Toma, safado. Caralho, veio muitos, mané. Não imaginava, não. Eu tinha visto 3 só, do nada apareceu 7. Por trás, pela frente, pelo lado. Vários deles querendo me comer. Achando que é bagunça? Os caras estão achando que é bagunça. Que não tem lei isso aqui. É organizado o bando dos campeões. Fala pra ele, Pedrieri. Não é assim, não. Tem um negócio aqui que não quer pegar. Tá, Pedro? Não é desorganizado assim, não, porra. Quer brincar, vai brincar, mas vem na moral. Ó. Vale, vamos passar por esse lado também. Toma. Toma. Me carregou. Toma. Agora eu fiz o certo, viu? Eu fiz o... Agora eu... Porra, agora eu joguei o fino. Bloqueei as duas passagens que podia ter... Por demônio vir pra cima de mim, bloqueei as duas, né? Ó, manuscrito. Ó, luz, light. Carrega energia, calmou, respirou. Voltou com mais coisa aqui legal. Tamo full de novo. Vou pegar uma carreta. É o espírito. Esse espírito chama Papacu Rasteiro. Né? Mole à noite no escuro. E ficar com medo dele? Já sabe o que acontece, né? Não pode ter medo dele, não pode dar as costas pro papacu rasteiro, entendeu? O segredo é esse, não pode dar as costas. Der as costas, já sabe. Inspiração à luz. Tem coisa pra pegar aqui. Isso aqui, ó. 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 Aqui. Subir lá em cima também. Ó. Vai dar um tempo. Vai. Vai na mira long. Nada, me quero. Ah, caixa aqui. Opa. Ai, caralho. Filha da puta, rapaz. Porra. Vai tacar na mãe, ô filha da puta. Viu, hein? Tá tacando chinelo em mim? Canal de luz. Finalizador pra caralho. Mais um, tem mais um. Opa! Que barulho aí atrás de mim? Acho que é chato, hein? Cura! Aqui também. Ó, sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Olha! Ah, ele não sobe. Opa! Barulho de demônio. Vem. Ah, os demônios estão perdidos, não sabe onde eu tô. Vem buscar, filha da puta! Vem buscar a porra! Ué? Como assim? Ele me bateu pela parede? Desiste! Caramba, meu irmão me bateu. Aqui. Ah, joga aqui o negócio. Toma, você também. Rapaz, eu, hein? Meu homem me bateu pela parede, causada, hein? Tá achando que aqui é brincadeira, pô?
setinha por esse lado também. Ele buscou, viu? Tem que tomar cuidado com as palavras. Isso aqui pra ler. Aí. Tudo precisa ir falar com o chefe do recinto. Você deve ser uma formulagem para antes de entrar. Buscando um lugar específico para assumir os perigo. A perigo diz: pode morar na área perigosa. Área perigosa, né? Eu rio na cara do perigo. Ó. Ah, seu livro de caça tá aqui. Mas agora eu tô cheio de munição de escopeta. Nem vale a pena trocar cafezinho. Baterias. Tô até com full de bateria. Nem preciso de bateria assim. Ai, caralho. Susto, velho. O que é? Gabriele. Perdão, Gabriele. É um jogo de terror, me assusto fácil. Obrigado pelas estrelinhas aí. Deus te abençoe imensamente. Deus te dê em dobro. Estrelinhas muito bem-vindas. Ah, aqui é pra sair aqui por cima e me meter o pé. Olha comigo. Se eu não me engano, tinha uma missão de atirar nessas garrafinhas também. Mas tinha. Mas eu acabei me esquecendo e não atirei nenhuma. É a segunda que eu aqui. Eu acho que eu abri o portão. Vai, é! Toma, fala da puta. Tem atrás? Sempre tem dois. Sempre tem um na frente e um atrás. Vou buscar. Tem mais gente aqui. Tem filha da puta aqui. Nos passos. Vem buscar, porra! Aí. Eram dois mesmo, viu? Que poder, rapaz. Meu, hein? Botei a bateria só pra pegar essa daqui. Pra não deixar sobrando. Bom, temos que subir. Vou subir com esse aqui. Não, vou subir com esse aqui. Esse aqui é de gambé. E com S10 aqui. Opa, já tem bichinho vindo aqui. Que legal. Toma, desgraçado. É atrás. Mesmo com a luz, ele conseguiu tacar? Caralho! Porra, Carmelo! Acho que é grossa, hein? É que pariu! Churunaira, amigarol. Dá pra se esconder aqui? Pronto, me escondo aqui. Boto uma lanterna aqui de frente, né? E durmo e espero o sol amanhecer. É o que eu faria. Não sairia andando por aí a esma, troco de nada, procurando capeta, procurando demônio, aprontando ele. Na Bíblia está escrito, aparta-te do mal, ou seja, não vai de encontro, entendeu? Você vê alguma coisa mal, não vai. Fica na sua. Olha o Lu Vitor aí, chegou atrasado, hein, Lu Vitor? Punheta demorou hoje, hein? Ah, tem um negócio aqui. Eu não vou varetar ainda não. Pezinho. Vou tirar aqui não. É nada. Ah,
aquela variedade então, mais de baixo para milhão. Oi. Oi. Variatei. Eu até bugou. Fez nem barulho. A luz tá ali. Que é tipo um. Que é aqui. Ferro velho, né? Variatar aqui de novo. Oi. Já fez um barulhinho. Fogo aqui atrás. Tô tintindo. E aqui vai ser a zona de guerra, hein? Me cercaram aqui, pô. Os caras me cercou. Tô sentindo que vai dar merda aqui nessa zona aqui. Ó, o jogo me deu mais munição e pergaminho. Deixa eu ver esse pergaminho aqui. The Dark Presence was no longer trying to capture the Rider so he could create the ending it wanted. The Rider knew too much. He was too strong, and he carried a weapon left behind by Thomas Zane, something that could hurt it. Now, the darkness was doing everything in its power to simply. O capeta ele quer parar o bichinho de qualquer jeito. Não é uma brincadeira, não. Dá energia aqui, Lau. Lau. Lau! Lau! Opa! Habilitei energia. Sinalizador. Granada de mão, mais sinalizador. Vai dar mole. Vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda. Vai dar merda, vai dar merda, vai. Desligou a luz. Não sei por que apagaram. Ah! Tá injuriado isso aqui? Caralho, meu coração quase saiu pela boca agora. Ó, o capeta tá se levantando, Maricia. Pronto. Agroboy, é o Agroboy. É o famoso Agroboy. Toma, safado. Acabei com ele. Mas tem gente atrás. Ah! Viajei. Gastei o bagulho à toa, mané. Pô, por que ele entrou nessa, hein? Por que ele botou a porra da arma de sinalizador? Burro, burro, burro. Porra. Tá pagando de pão pra ganhar salsicha, esse filho da puta. Porra, como é que ele faz uma merda dessa, maluco? Vou pegar meu carro. Vou passar com o carro aqui. Caralho, tratozão veio que veio, filho. Lu Anderson perguntou, que jogo zoado é esse? Lu Anderson perguntou, que jogo zoado é esse? Aí de brincadeira, né? Eu com um nome desse, quer falar de alguma coisa que é zoada? Lu Anderson. Pai queria Luan, a mãe queria Anderson. Falar. Não dá briga, vai. Lu Anderson. Pronto. Tá de brincadeira. É um brincalhão. Maresia do mal que é foda. Vou tirar esse carro daqui. Esse carro aqui já era. Tá tudo
tudo fudido, com a porra aberta, a maresia do capeta ali, né? É mais um carro aqui. O cara até saiu da live. É brincadeira, Luanderson. Não fica chateado, não. Aqui é... A gente sacaneia um ao outro, uns aos outros aqui o tempo inteiro. É tudo brincadeira. Leva na esportiva, nada pessoal. Pode me zoar também, se quiser. Gasta aí, fala. Tá, mas você tá me chamando de gado. O moleque até foi embora mesmo. Foi só um novo vacilão, hein, mano. Essa parte aqui eu não lembrava não, hein. Eu joguei só um pedacinho também quando eu joguei a 8. Outra munição, bateria, legal. São full. When I told Barry my plan back in the well-lit room, I'd acted as if I knew what I was doing. I didn't. I was operating on the shifting logic of a dream. I had to fight my way to the lake through the horrors of the night. I had to flick an old battered light switch imbued with childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. Cativeiro escuro, salvar minha mulher do cativeiro da escuridão. É muito herói. Esse Alan é muito herói, né, cara? É um herói. É um grandíssimo herói ele, né? Cansado, né? Amigo, porra. O Anderson foi jogar Minecraft. Desistiu. Follow. Duvido. Tu comprou aquela porra de 300 conto mesmo, cria? Ué, tu não viu não o vídeo? Eu instalando a TV aqui em casa? Eita, caí no marasmo aqui. Tô full. Bateria e munição aqui. Depois eu te volto. Me lembre. Opa, empurrar. Empurrar é comigo mesmo. Ué, Luvita. Às vezes não é, nada é o que parece. Às vezes o que parece não é. Tá maluco, mano? Tu acha mesmo que eu vou comprar TV de 300 conto, mano? 300 mil reais? Falei isso aqui no início da live, porra. Nem se eu fosse bilionário eu compraria uma TV de 300 mil reais. Coisa de louco. Ah, não compraria não, mano. I will never give her to you. Opa, opa! Ai, porra, esse bagulho é o que mais me dá susto. É a hora que vem a Dona Lourdes assim na minha cara. Tá preula! Jesus. Meu Deus do céu. Caralho, Dona Lute. Vem, puto. Vem. Caralho, o Zé Tião ficou fudido agora. Vou pegar mais daqui. Jesus Cristo.
Lund tá puta, hein? Dona Lund me deu o iPhone e eu sumi. Não fui lá dar a moral da troca, não. Ai, gente. Jeep de caça, tem dois Jeep de caça aqui. Aqui tem Jeep de caça, lembra, hein, rapaziada? Vai sempre pegando as beiradas, né? Para não dar mole para vagabundo. Boa. Cafezinho, nada. Ai, ai, ai. A vida foi pro caralho, filho. Ai, ai, ai. Ai. Foi, pegou, pegou, pegou. Toma, demônio. Se fuder, rapá. Ai, quase que pegou. Oi? O que é? O que é? É o rapidinho? É o rapidinho? É o corridinha? Eita! É o corridinha. Esse demônio prospiteiro. Demônio prospiteiro? Não é não. Isso é casca grossa. Com esse grandão aqui tem que ser na base da... Toma, safado. Toma, no Kengo. Ué, não pegou não? Olha ele aqui. Só destrói a capa protetora dele. Caralho, morre não pela da puta. Vai se fuder, porra. Na bala, hein? Ganhei dos caras na bala, hein? Nem usei a porra da luz ali, hein? Nem usei a luz cósmica aqui, hein? Ganhei na bala. Na habilidade. Ficou fudido comigo eles. Eu usar isso aqui e não usei. Nem precisei usar. Vai, deu aula. Será que seria bom trocar para a espingarda? Deixa eu ver quanto de bala a gente vai ter na espingarda. E quanto de bala a gente vai ter na... E não, é aqui nesse. Vou ver aqui rapidinho. Vai, Jesus Cristo. Ué, o que eu peguei? Espingarda de pressão, espingarda. Oito, ah, então vou continuar com a minha escopeta. Tá com mais bala. Vamos pra empurrança. Empurrar é comigo mesmo. Vai, empurra.
Oi? Não? Tudo bem? Tudo ótimo. Tem que empurrar isso aqui também. Opa, tem capeta aqui? Ué? Ei! Aonde, Cristo? Meu Deus! Aonde, porra? O jogo deu uma bugada, hein? Não é pra ter ninguém aqui, não. Pega essa porra lá pra baixo, ó. Ó, ó. Desceu o desfiladeiro ali, ó. O que foi? Deve ter vagabundo aqui, então. Ó. Tomou, tem mais algum? Não? Meu tilt. Tu se enganou contra a minha localização real. Tô ludibriando até o jogo, filho. Na moral. Até o jogo não tá entendendo nada. Minhas habilidades. I could see Mirror Peak in the distance. That's where Cauldron Lake was. Caralho, tamo longe, hein? E tem passarinho do... Tem os reco-reco do... Os marreco do caralho ali, hein? Ô Gilberto, o que conhece mais de passarinho? Se eu misturar um quero-quero com pica-pau, que bicho que dá? Que bicho que dá, Gilberto? O freio. Se eu largar o freio. É o bonde do piru sem freio. Ó, ó, a marizinha do capeta. Ai, meu Deus. Ai meu Deus, parou, travou. Não dá pra continuar não? Ih! Quase que fui pro caralho agora aqui. Subi, subi. Viu? Tem passarinho pra cacete aqui. Passarinho. Ah, pra cá é o caminho real. Peraí, então. Era o caminho real. Ai, machucou. A luz aqui rapidinho. Recuperar a vida. Light. Light. Luz é vida. Luz é vida. Vida é luz. Oi, Léo, passei que vai ter na jornada Monstro 2.0. Passeio? Passeio não vai ter passeio nenhum, não. É uma live. O jornada 2.0 é o seguinte. Uma live, né? A gente vai estar vão ser 3 dias de evento. São eventos de 3 dias. A gente vai ter a participação do Alf Poli, vai estar ao vivo com a gente, respondendo as perguntas, as dúvidas, fazendo umas brincadeiras lá com a gente. E o outro dia vai ter o doutor Gustavo Fontinelli, que é um doutor que é especialista em... em esteroide, em recurso ergogênico, em hormônios. Ele vai estar também tirando as dúvidas nossas lá. Vai estar... Pulei. Foda-se.
Assim, tudo desses filha das putas, morre tudo, ó. Vai tudo morrer, vai tudo pra casa do caralho. Passarinho safado. Cafezinho. Aí é. Não, não pode ser que não. Aí vai ser dia 26, 27 e 28 de julho o evento. Ao vivo grátis. Ai, caralho. Vai ser grátis, é só se cadastrar e participar da live. Aí vai ter experiência premium também. Ai, caralho. Lançar um amor diferente. Quem quiser participar da experiência premium vai poder entrar ao vivo na live. Vai entrar webcam, tua carinha lá, ao vivo com a gente. A carinha de todo mundo que vai na experiência premium entrar no telão, na plataforma lá no Zoom, na plataforma de conferência. Vai poder participar ao vivo com a gente. Olha lá, vagabundo aqui. Ah, pior safado, então. Ai, tio. Opa. Ai, ai, ai. Toma, safado. Toma! Vai, tião! Vai pra casa do caralho, tião! Toma! Caralho, essa pegou no quengo dele, tu viu? Ficou bem embaixo do queixo. Tragou o velório do baiano. Isso, 26, 27 e 28 de julho. Aí no dia 28 eu vou abrir a segunda turma do Zero ao Monstro. Segunda turma vai participar também de todo esse procedimento que a gente está fazendo agora com essa primeira turma que rolou. Vão ser acompanhados por mim, pela minha equipe. Os finalistas vão vir aqui para casa, passar um dia comigo, treinando, comendo. E participaram na Bodex Games, que vai estar concorrendo a um contrato de patrocínio pela Growth e outros prêmios em dinheiro e tal, as paradas legais. Vou largar o freio. Revólver tá full. Carrega a escopeta. Dez lança sinalizador. Dá merda isso aqui. Eles pegam muito sinalizador porque vai dar uma merda grande. Mais aqui, falei? Falei! Vai, tião, vai pro caralho.
parte, hein? Bomba! Pertinho! Face a face com o demônio! Eu te marquei lá no Tecoteco, beleza. Dá um salve lá depois, mano. TMJ, seu mito. Depois vou dar uma dica pra largar de ser um frango. Valeu, Pedrinho. Então, eu estava te falando disso aqui agora. Lancei um curso onde eu vou acompanhar de perto a trajetória dos alunos. Pode estar participando. Dia 26, 27, 28 de julho, a gente vai inaugurar aí um evento com a segunda turma. Vamos. Ó, tem barril aqui. Eita! Bicho, vai! Morre não, desgraçado. Cinco tiros a queimar roupa, filho. Ai, ai, ai. Susto. Foi isso, hein? Meu Deus do céu. Ainda bem que eu joguei o bagulho na hora certa. Tá muito escuro isso aqui, filho. Maneiro esse curso, hein? Mas fala aí, como tu quebrou o cano. Eu quebrei o cano? Como assim? Esse filho da puta. Vem, porra. Vai, tu não é o brabão? Tu não é o brabão? São dois, são dois, hein? Olha eles. Acertei na hora exata. Ai, atirei o bagulho errado, velho. E troca pra essa porra toda hora errado assim. Toma, filha da puta. O rapidinho é chatão de matar, mané. Correndo pra cima e pra baixo. Ligeirinha pica pra matar, mano. Ai, Cristo! Ah, ele de novo, ó. Se fudeu! Caralho, se fudeu! Sozinho, mano! Mandei eles pro lugar certo, cria. Lau. Ligou a luz.
Senhor. Fala, Matheus. Valeu, monstro. Tá top, tá top, Constantine. Mais nessa que amanhã é cedo. Até a próxima. Que isso, calma aí, rapaz. Eu só terminar esse capítulo aqui. Eita porra. Aonde? Meu Deus do céu. Tenso, eu tô com a bunda toda suada aqui, maluco. Opa. Ai, Cristo. Aquela hora eu tava falando do curso, mais pra poder pensar em outra coisa do que... Meu Deus do céu, tá tenso. Ai, meu Deus. É do nada. Tá caindo navio, caindo carro, caindo caminhão, caindo... Navio aqui, mano. Olha isso, nada a ver, velho. Caralho, que bagulho, nada a ver. Light. É só uma luz sempre. The darkness with the face. Caixinha. Sinalizador pra caralho agora. Darkness. Darkness. Vou lá aqui então, hein. Tchau. Tem vários pontos para atrair o capeta, para o capeta tomar choque, ó. Eita, tomou. Ah, por que ele troca assim pra isso? Bom, tô com um monte disso, então tá suave. Caralho, estourei dois ali no... Viu? Olha lá. Caralho, mano, o Tião é chatão, né, mano? Vai morrer na pistola. Pra deixar de ser otário. Vem. Só no Kengo. Só no Kenguinho dele. Morreu dois ali, eletrocutado. O Super Choque deu conta deles. Vocês são cu d'água. Dá aquela luteada aí na marota. Mostrar que o pai é severo. O pai não tem medo deles.
Só pra mostrar que o pai é severo, que o pai não tem medo. Caralho de luz, ótimo. Deu uma cor ali naquela hora, recuperei, viu? Deus ajuda. Opa, tem mais granada de luz aqui? Olha lá. Caralho! Vou até jogar uma aí pra vocês, ó. Toma. Safado. É isso, é poucas. Poucas ideias. Esses demônios. Não entra não? Toma. Opa, cafezinho. Aí, ó. Já peguei o cafezito. Vamos subir nessa porra, não? Não tem como, não. Se eu largar o cruz... Opa! Pertinho do capeta. Pertinho dele, ó. Pertinho, queima... Ih! Mandei o outro pra eletricutar, ó. Os caras é muito furinho, hein, mané. Os demoninhos estão puto comigo. Tô acabando com a vida deles. Light. Acabou, tô na light suave. Salva game e o caralho. Os demoninhos estão tiririca comigo, hein. Minha nossa! Esses adversários devem estar tiririca comigo. Agora sim, abalei Bangu. Manuscrito. Aí tô full de novo. Gasto o mínimo de munição, né? Porque a mira tá cavala. O demoninho vem é pau, pau, pau. Back now. Opa! Ai, ai, caralho, Dona Lutz vai se fuder, porra! Meu Deus do céu, cara, quando aparece isso da Dona Lutz, a única coisa que me tira do sério é essa merda. Porra! Ai, caralho, tem por trás? Sobrou um, cadê ele? Toma, safado. Deu, hein? Ai, ai, ai! Foi. Boa. Ai, caralho! Beleléu, beleléu. Caralho, pegou nele. Tu viu? A lata pegou na cara dele, mané. Pegou na nuca dele, quebrou ele. Jesus Cristo, quase que eu morro agora. Nossa, desfei na hora certa. Vai parar de vir, não. Joga pra cá. Vou pegar isso aqui. Foi. Agora esse aqui. Caralho, agora eu joguei um fino. Joguei um fino. Bloqueei um, atirei no outro. Os
Show. Tirei no outro. Vai acabar minha munição de pistola. Foi? Caralho, tirei. Foi onda agora aqui. Eita! Ah, espantalho desgraçado! Puta que pariu, quase que eu me cago agora! Jesus Cristo! Dona Luz tá muito puta, que ela me deu o iPhone e eu não comi ela. Recuperar a bateria. Dona Luz deve estar tiririca comigo uma hora dessas. Ai, porra, Dona Luz. Parece que tem demônio correndo em volta de mim, cara. Bora, porra, recupera essa energia logo, seu merda. Carambolas, essa parte é super difícil, né? Puxa vida, essa parte tá de arrepiar! Meu Deus, não sei o que eu faço aqui. Eu vou me escorando nas pedras aqui. Tô fazendo certo. Dona Luz deve estar no meio ali me esperando. Esse jogo surpreendeu. No início parecia que ia ser ruim. No fim, agora parece que tá no início. Surpreendeu.
tô brincando, o jogo é maneiro, pô. É que tem que entrar na brisa dele. É uma brisa diferente. Calma que eu tô esperando voltar minha energia aqui. Jogo paia. O jogo é ruim? Então vai lá, pô. Faz engenharia gráfica. Faz PhD em designer gráfico. E faz um jogo melhor, pô. Esse carro roxo aqui, ó. Dona Luz, puta! Toma, Dona Luz! Eita! Sinalização fez o game, mano. Será que a mulher dele tá ali, mané? Ele vai ter que pular pra saber. Ah, ele vai ter que dar o jump. Tá maluco, tá alto, hein? Já tinha ficado tonto aí, ó. Meu Deus, ele é Malukovski, mano. Ah, vai cair de barriga. Tudo de xinga demônio, tudo de xinga cara. Oh, porra. Voltou pra mim, a mulher dele. Baby, you were having a bad dream. Era tudo um pesadelo. Tá de sacanagem. It was just another nightmare. Não, não é possível. No. Everything's fine. You're home. Não, tá de It brincar. Wasn't a dream. Everything's fine. Ih, não! Turn the lights on. É Dona Lourdes, hein? Possuída na mulher dele, hein? Shh, baby. The power's out. Dona Lourdes tá fingindo que é a mulher dele na ilusão da cabeça dele pra poder tomar a marretada que ele prometeu em troca do iPhone 12. Turn the lights on now. Where's the clicker? What did you do with it? Alan, honey, you're still one foot in a dream. You're not making any sense. Liga a porra da luz logo, moleque. Alan? You're scaring me now. Come back to bed. Are you taking your pills? Do you want me to call Dr. Hartman? Ai, meu pai do céu. Deixa minha mulher em paz, filha da puta. It's brilliant. Departure Vai se fuder, Dona Luz. Deixa minha mulher em paz. Isso, mano. Que nervoso, velho. Vou sair fora, hein? Eu vou pegar e vou lá pra casa da minha amante. Continuar com essa palhaçada, hein? Come back to bed, Alan. Come back to bed, Tom. Sai, Dona Luz. Meu pai, cadê minha mulher? O clicker. Foi. É,
ela é mó gostosinha, e pô, ela é possuída mesmo. Foda no meio da empurrança, vira a Dona Lourdes, gritando, aí broche. Ih, ele vê ele mesmo, sorridente. Don't mind him, he's Mr. Scott. Your friends will meet him when you're gone. Olha lá, olha lá, carinha dele de maluco. Maluquete. Use the clicker. Meu Deus, esse jogo não acaba não. Café. Barrel. Ah, barrel vai. Porra. Purge. Caralho. Brisa ali. Fiz errado. Patch. Puta, o telefone tá tocando aqui. Entendendo porra nenhuma. I'm leaving you. Ai, caralho. What? I'm leaving you, Al. I met something. I'm in love with someone else. Alice? Shut no, what are you saying? You can't. You don't love me. How could you? You don't even love yourself. All you do is torture yourself with work you can't do anymore. No, I love you more than anything in the world. You're my muse. I know. Who are you? What have you done with my Alice? Meu Deus do céu, o que é isso, cara? Que bruxa errada. It wasn't true. Nothing like that had ever happened. Não passa. You're not my Barbara. Tom, let me go. I promise to be good. Nada a ver isso aqui, please, esse final aí. I'm timing you, naughty boy. I will help you with your masterpiece. I will love you forever. No, you're not Barbara Jagger. I made a terrible mistake. I should have never written you back. You came back wrong. Your heart is filled with darkness. Put that knife away, Thomas. Put it down. Your heart is filled with darkness. Cut it out. Oh, you're gorgeous. Put your back to the desert paper. Oh. Darkness. Virou a casa aqui. Liberou o chalé, é o chalé. Poxa. É o chalé, hein? Your husband refused to do as he was told. All he had to do was write what I wanted him to write. Now it's too late. Ih, Dona Luz. Vai me dar um esporrão aqui. Now you will never get her back. Ué, por quê? I am much older than you. Eu sei disso. Older than your first work of art. I will find a new face to wear. Someone else to dream me free. Ele foi pro abraço com Dona Lourdes. Ele empurrou o punho na Dona Lourdes, mano. É. Era só isso que ela queria. Ela te deu um iPhone 12 Pro. Ela tava atrás do que você prometeu pra ela. Era só empurrar. Alan, o comedor de coroas. Ela
ela só queria isso, pô. A troca que vocês combinaram, pô. É o justo, pô. I could feel Alice's presence close by. I understood what I had to do now. I knew how to write the ending to Departure. There's light and there's darkness. Cause and effect. There's guilt and there's atonement. But the scales always need to balance. Everything has a price. That's where Zane had gone wrong. There's a long journey through the night back into the light. Oh, não! De novo. É, mas não, a Ruth não tinha morrido. Jogo depressivo do caralho. Tem gente que não pode jogar esse jogo aqui não, hein? Senão fica mal. Termina o jogo mal. O diretor não quer que acabe o jogo. Fica dando um final e final. Voltar essa história do início. Gestão de linguiça. Olha lá. Vem, meu amor. Vem, Alice. Vem, Alice. É, o incrível é que eu passei o jogo inteiro sem entender porra nenhuma. Não entendi, foi nada. Sei que eu consegui salvar minha mulher, ela tá viva. Ficou um mês debaixo d'água. É uma sereia, né? Minha mulher é uma sereia. Era um bebê, né? Ai, joelhinho. Joelhinho na madeira, coitadinha. Tá cheio de farpa. Alan? Nossa, olha a carinha dela, de neném. Cadê o Alan pra ajudar ela agora? E ela foi sair lá do outro lado do rio. Do lago. Lá no manicômio. Ah, Gabriel Costa, tu entendeu tudo do jogo. Resume pra nós o jogo aí, então. E ela saiu lá do outro lado. Ele vai ter que chegar lá do outro lado pra achar ela. Antes que ela morra de fome e de frio. Hipotermia. Puta que pariu. Não acaba, filho. Caralho. Festa do circo, festa da cidade. Festa do crossfiteiro. Ih, olha lá! Seu Lima O Barba Branca e Zé Pirata, Jack Pirata. Seu Lima e Doutor Lincoln. Ih, a Beth. Será que tá possuída ainda? Tem um cara lá atrás, ó, olhando ela. Olha lá. Ih, é o xerife, mané. Ih, o xerife coxinha, acho que ele ficou possuído pela dona Lourdes, hein. It's not a lake. Ih, tá pancadão na língua azul, mano. Eita. Alan, wake up. Tomar no cu, tá amarrado. Terminou sem pé nem cabeça. Terminou com ele ainda, porra, drogado, cheirado pra caralho, descrevendo. A mulher apareceu no outro lado da ilha. O xerife que tinha morrido tava ali. A Beth tava esquisita. Porra, Doutor Lima e Doutor Lincoln, porra, se pegando. Os coroas virou, porra, chanfrinha do nada. Que final incrível, meu irmão. Entendi, foi porra nenhuma. Tá de parabéns esse roteirista, hein? Parabéns pela droga que ele usou pra escrever esse jogo. Droga boa, droga boa. Maconha da boa, da severa. Maconha pica. Nossa.
Eu não fumo maconha não, mas se um dia eu for fumar, eu quero fumar dessa. Eu quero ver o que eu vou inventar na minha cabeça. Se esse filho da puta inventou isso, eu quero ver o que eu vou inventar. Entendi, foi porra nenhuma. Esse filho da puta devia estar com câncer terminal e falou, irmão, vai morrer em uma semana, escreve um jogo aí, uma semana. Então, deixa comigo, fumou um barato louco, um ópio, tomou um chá de trombeta e escreveu a porra em uma semana. Aí não deu tempo de colocar na ordem as coisas. Só na DLC eu entendo? Ah, vai tomar no seu cu então. DLC é o caralho. Tá de sacanagem com a minha cara. O jogo é legal. Você entrar na brisa de porra dos demônios, nas sombras e o caralho. Agora, o roteiro... Jogo de Loki. É, maconha de Azkaban, do Harry Potter. E a saga do baseado federal. Verdade, tem que jogar o jogo de novo pra entender. Vou começar a jogar de novo, do início. Pra gente ler. Acho que o problema foi isso, a gente leu pouco as legendas. Vamos voltar do início, galera? Fique comigo aí, vamos voltar do início pra gente começar do início e ler com calma as coisas. Pra gente entender. Cada partezinha a gente vai parar, dar pausa e ler. Pra gente entender. Vamos ler todos os manuscritos, pra entender a história. Fiquem comigo aí. Não, mas sem sacanagem, agora sem brincadeira. Os sustos que o jogo dá são bons. Eu tomei uns sustos aqui que eu fiquei cagado. Eu não demonstrei muito pra vocês, não. Vocês gostam de me zoar. Mas teve uns sustos aqui que eu fiquei cagado, filho. Na hora que aparecia a cara da Dona Luz, au! Caralho, aquela porra, do nada, quando eu tava andando e do nada aparecia o demônio no teu pescoço já, chupando tua energia aqui. É, esses bichos chupacu, papacu, rasteiro, tava foda. Bom, é isso, rapaziada. Com essa música, esse clima gostoso de fim de game, de drogado, de maconheiro louco, terminamos mais uma saga aqui no nosso querido Monstro Joga, Alan Wake The Nightmares. Rapaziada, um beijo do Monstro. Obrigado pelo carinho, todo mundo que compareceu desde o início aí.